never a dull moment. Morri. Mas Kog'Maw por si só, ele já é forte, então... Mas a... Ih! O dano tá alto. Ele fica só na ult. No E, Q e ult, tipo, ele consegue dar IK na pessoa. Se ele fica forte, tá ligado? Com combo, não. É a mesma coisa, sim. Consegue. Uma unidade de combo, uma rotação. Ó, oh, aqui, menino. Acertei ele que mata. Ok. Que é isso? Ah, se eu tivesse dado, eu matava, velho. Era pra ele ter, tipo, só saída. Quem que vai morrer? Não, é porque o P tava com a teoria que o Jace ia morrer em Arcane. Por causa da amigo, da Jinx. Mas ele vai. Ele vai reencarnar. Ele vai reencarnar como uma nova figura. E vai ficar falando a gloriosa evolução. Ai! É, mas esse não é o Victor, não? Ué, não era Victor não que tava falando? Vai tomar tava falando de quem? Do Jace, velho! Ah, do Jace. Ah, tá aqui, tá? E daí eu quero ele, eu não quero ela. Ah! Ah, velho, ninguém morre nessa desgraça, mano. Ai, tu viu, tipo... É, tem uma fotinha do Victor com cuequinha, véi. Aí eu postei. Cuequinha do Victor. Eles gostam de mostrar a cuequinha do Victor, velho. Mano. A Pop tá aqui, ó. Atrás. Ué. Victor e Jace era pra ser um casal e nada vai tirar isso da minha cabeça, velho. A Riot tentou, mano, botou muito nas entrelinhas ali, viu? Não. Coisa horrorosa. É. Vou fazer isso. Tipo, eu jogo muito, velho, pode falar. Muito bom, tu então, a gente apertou Q e R. Olha que gameplay. Caralho, velho, sabe o que eu vou fazer agora? Não, foi bom predict. Foi bom predict, velho, foi bom. Entendeu? Que bem na hora do Flash Hackstack, velho, caralho. Eu nunca vi igual na minha vida. Ai, velho. De que base. Mas será que a torre cai? Cai a barricada, vai cair. Ainda bem que a Cassini tomou atitude, senão o Borges ia cagar na porta da Riot. É, Caitlyn e Vi, eles são tipo a melhor dupla, tá ligado? De polícia. Eles ganham essa fama. Ah, eu gostei tanto de ver o cartaz de procurado da Jinx, velho. Tipo... É bem antigo isso, bem antigo. Quando a Jinx lançou, eu tinha esse cartaz em todo lugar. Mas é tão legal ver na série. Aí, tipo, a Jinx e a Vi... Não, a Caitlyn e a Vi, ah, eles são, tipo, a melhor dupla. Tá ligado? Como é que elas vão se separar? Vai ter briga, essa briga de se separar? É, exatamente, o Batman e o Robin. Calma aí, velho. Calma aí que essa frase pode ficar muito errada, mano. Tem o Robin, que é o filho do Batman, mano. Toma cuidado. Véi, ele tá me vendo, mas tipo... Ele tá andando reto pra cima. Não sei se ela percebeu que morreu foi ela. Olha como ela é trouxa, velho. Nossa, eu achei que você tinha morrido. Quem morreu aí? Não. Nossa, morreu nós três, velho. Cara, era a Elisa que ele. Cara, por que eu tô sentindo com esse beat, tipo, o pior do mundo, mano? Ai, foi o fone que deu o feito que cortou.
Cara, pior que acho que Caitlyn vai foi um dos primeiros chips do LoL, não foi? É porque elas já eram dupla desde o começo. É, tipo, então. Já lançaram como sendo dupla. A Vi já tinha cara de sapatão e tinha a Caitlyn. Exatamente. Aí pronto. Tinha que compensar outra coisa. Uma era tipo uma caminhoneira, tá ligado? E ela fazia dupla com uma mulher, sabe? Aí separo, velho. Desde o começo. Acho que tirando esse, tem... Eu não sei se Garen e Katarina tem desde o começo do LoL. Tem por causa da história deles. Eu até pensei se no começo do LoL tinha essa história já. Ah, no começo do LoL depois. Não, a Caitlyn é ativa da relação. Repito, a Caitlyn é ativa da relação. Depois. Tá bom, salvei a Ward. Os caras morrem aqui. Peguei. Será que eu morro, ia matar né? Ele. Eu levo isso aqui, amigo. Tu usou flash pra procurar o seu do impact? Não, né? Tive que usar, velho. Não tinha isso aqui dando ali. Eu não sei se eu dava, sendo bem honesto. Meu Deus! Flick! Espero que você não tenha visto o que eu vi. Espero que você não tenha visto o que eu vi. Pelo amor de Deus, mano. Cara, eu não tô errando nada, velho. Eu tô dando B no tempo certo. Tô colocando o Asi nos lugares corretos. Eu vou ver quando abrir esse jogo aqui, viu, velho? Olha aí, ó. Cogue, bora nele. Você pega ele? Tem um... Ué, mas quem que tá te beijando? Meu Deus. Caralho, eu joguei muito, mano. Que isso. Se perdi a catapulta ainda. Cara, existe essa build de Smolder com esse Reaver ainda? Porque, tipo, esse Reaver só dá mana, né? Não dá outra coisa. Dá CDR, mas, tipo, foda-se. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Meu Deus. Cara, onde esse Elise vai? Ela atrás desgraça, velho. Como é que pode o negócio desse? Socorro! Socorro! Ai! Ai, socorro! Breve o quê? Nossa, esses caras não estão mudando nenhum. Cara, nossa, velho, isso não existe, mano. Esse moleque. Cara, olha, velho. Eu... Não tem como ser burro assim não, mano. Sério mesmo, não tem como, não tem como, não dá. Tem uma pop por aqui, ó. Os caras cortaram a cabeça inteira, velho. E aí não consegui pensar em nada. Aqui. Cara, o que que esse Aatrox tá fazendo? Cara, o que tá acontecendo ali? A pop tá aqui, ó. Ou dando uma volta, ou dando B aqui naquele mato. Vai nesse mato, tá aí. Tem um tch, mas acho que não sei se você consegue. Pode lutar. Sai. Joga pra trás. Você pega ele? Aí que TP, viu, mano? Cara, é uma ótima ideia você dar TP na frente de uma Caitlyn, viu, velho? Eu juro pra tu que é a melhor decisão que você vai tomar na tua vida. Tem uma Caitlyn, dá TP, mano. Que aí pode ter certeza, velho, que você vai, pô, arrasar. Bateu uma tristeza fazer isso. Sabe aquele jogo de paquera? Jogo de quê? Paquera. Porra. Ai, morri, velho. Flechou meu Q.
É, flechei. Nossa, ele flechou ainda pra te pegar. Não, não, tô afundando a Elise, mano. Deve jogar melhor aí, Twink. Você tá afundando o nosso companheiro de equipe aí da selva. Isso pode ser. Ó, oh, que okay, aí. Boa. Tu tem ult, né? Dá pra matar algum animal aqui, hein? Posso usar azulzinha se ele estiver dando B. Nem precisa, né? Você vai matar. Não, nossa, não mato não, amigo. Ele tem... Será? Tem Seraph, né? A gente vai tocar sardinha. Nossa, ele tá nível 15, velho. Como? Dano tem pra fazer rápido, não. Mano, não, esse aqui é um dos piores casos que eu já vi na minha vida. Nossa, ele veio por aqui. Você não vai na trap, hein? Ela vai tentar matar ele e morrer. Cara, é inacreditável, é inacreditável, é inacreditável. É sério, mano. Esse cara é tipo assim. Ela pensa igual um bronze. Pensando que ia conseguir chegar num caçadinho com 5 de vida antes dele matar ela. Oh! Oh! Morri pro ele? Nossa, eu não vi a animação do Eder saindo, velho. Até eu não posso nem comprar isso, né, velho? Ah, nossa. Meu Deus, cara. Meu Deus, mano. Meu Deus, ela velho. Ela morreu ainda. Né? Tentei. It seems I may be aware of her surroundings. Cuidado com a caçadinha, tá? Uhum. Era pra esse moderate top e farmar. Ele pegava bastante stack ali. Ah, tá mid ali, né? Ah, tu tem dúvida ainda? Ela acabou de ver o... Ela acabou de ver o cara ali, tipo, só foi pra cima dele, velho. Ah. Morri. Cara, ele conseguiu dar o R ainda, vai com a trap. Nossa, o dano que ele tomou. Olha, ele estacou, velho. Ele já tá destacado faz tempo, amigo. Nossa, aqui é um luck da porra, cara. Minha trap faltou meio segundinho, velho. Na hora que ele usou o Zonya, aí... Eu não pude ajudar porque eu matei o Atos. Foi focar um pouquinho matar o Atos. Ah, ela pegou uma leva 16. Meu Deus, já fizeram. Mas ela sempre foi boa, né, mano? Veio com... Tá vendo as decisões dela, não, velho? Desde que eu comecei a partida. Eu sinto que eu mato, eu acho que eu mato ele se eu der um AR. Mano, por que que ela tá tentando dar a cara ali no mato? Mano, por que ela sabe que ela tomou uma skill e morre, né? Ela não sabe, né, mano? Esse cara é um imbecil. Mano, ele não sabe que ele vai tomar uma skill e vai morrer. Pronto, procura. Olha! Caralho, quem pode imaginar? Velho. Oh, não, não é possível, não acredito. Ele pingou, né, mano? Como se fosse caralho, gente. Olha, a Pop gastou o N aqui. Olha isso. Pegou com as calças riadas, velho. Não tava nem esperando. Nossa senhora, que porra de dano foi esse que eu dei? Olha a tua build, velho. Amigo, eu dei 1k de dano no meu Q. É, tem essa desgraça esse Lizzie aí. Não, o Victor vai receber um rework, a Riot falou já. Tipo, quando terminar o Arcane, vai ter o Victor novo. Vai ser legal se ele desse o rework, tipo assim, é instantâneo, velho. Apareceu, liberou os episódios do novo Victor e o Arthur entrasse no LoL. Mas tem todo... isso. Ah, mas tem todo aquele né... Aquele sistema de... Ah, tem que lançar no PBE pra depois ir pro live. Ainda bem, né?
Imagina se vem pro live do jeito que a Riot é bom de balancear campeão. Não, mas não vai ser rework, eu acho que vai ser visual só, vai não. Vai ser rework não, vai ser completo. Como assim, completo? Habilidade visual, completo, igual o da Caitlyn. Tem é a mesma coisa do da Caitlyn, mas tipo... O Victor não precisa desse rework. É que vai precisar mudar as skills, amigo. A animação é travada. Nossa. E as skills dele é antiga. Não, mas a Caitlyn não tomou rework de skill. Pô, mas a Caitlyn não tomou rework de skill não, Twink. Cara, não vai dar chase numa pop, né, velho? Com a base caindo. Mas é porque eles falaram que vai ser rework completo. Eles não têm ward por aqui não, a pop tá sem ward, eu também tô sem. A pop deu B, velho. Ah, foda-se, compra o 50-50 aqui, se lasque. Caça jungle. Cadê nosso jungle? Tá sem flash, menino. Ok, ela pegou. Mano, ai, vai lá, Twink, não. Só vai mid. Não consegue ela matar alguém, é não? Eu tô sem mana, amigo. Sem de mana, você não mata ninguém, não? Matei ele. Não vai dar. Ai, não vai dar. Nossa, faltou muito pouco, velho. Tá okay, oxi! Tá okay. Oxi! O dragão pega no Nexus, você não sabia? O ancião. Não, amigo, eu não tô me expondo tanto assim, não. Eu não sei onde é que eles estão. Tipo, eles apareceram ali no mid. Cara, por que não tem ninguém batendo no barão além da Elise? Meu Deus do céu, velho. Cara. Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, que legal, roubaram. Ah, acabou meu barão, meu dragão. Morri, velho. Não consegue dar GG lá, não, velho? Com certeza. Ai, velho, meu cozinho. Cara, esses caras são idiota, mano. Eles não conseguem lá fazer nada aqui, não, amigo. Eu tô vivo ainda. Nossa, move speed. Nossa, eu queria tanto que ele pulasse pra trás do Kog'Maw, velho. Cara, o que que ele está fazendo? O que que ele está fazendo? Ele está morrendo no bot. Meu Deus, cara. Ah, ele fez Banshee. Cara, eles vão ao ancião, velho, aí. Aí fodeu, né? A gente tem jungle. Cara, para de dar a cara, meu Deus. Velho, mano, a Elise tá dando muito face-check, velho, que porra. Ele dá visão aqui. Ai, ela mutou. Nossa, ela mutou a Elise. Ah, não, foi não. Nossa, boa, Twink. Eu dou mais de 2k de dano no barão, velho. No coisão. O mundo tá fazendo, barão, cara. Tá desesperado pra dar GG, mas não precisa... Que tudo. Que ele vai... Cara! Jorge, nossa, ele dá? No chat estamos admirados não, com bate. Sua calma, nem parece nossa que tá xingando senhora. Tudo e todos mentalmente. Parabéns, Jorge. Morre, porra! Morreu. É GG aqui, ó. Cara, é GG, GG, impossível. Enano, é só ativar dois neurônios aqui, cara. O Smolder tem dois ancião, velho. Minha ult tá voltando, tô... Vai, meu filho, eu te defendo, vai, porra, caralho! Aqui. Ninguém vai encostar em tu, não, velho. Aí, eu falei que ninguém encostou em tu. Caralho, mano, nossa, que filho de uma puta ruim do caralho, mano. Eu juro por Deus, por tu é o pior player que eu já vi na minha vida, cara. Puta que pariu, mano. Cara, nossa senhora. Mano, cara, chuta o dano da Elise, velho. Cara. Mano, eu não tinha bota. Deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal